Fala, meus amigos aqui do canal TT Tech. Tudo bem com você do outro lado? Espero que sim. Você que está chegando agora, muito obrigado pela sua audiência. Se inscreva aqui no canal. Não esqueça de ativar as notificações. É muito importante para que a gente possa continuar trazendo mais informação para você que está aí do outro lado. Porque eu sempre falo que aqui tem informação com imparcialidade. E claro, já deixe o seu like. Hoje eu estou aqui na bancada de teste novamente com o Galaxy S10 Lite. E agora para trazer um tema que muita gente me pediu. Testa ele com um carregador de 45 watts. Será que vale a pena investir nesse carregador? Será que tem muita diferença aí no tempo de carregamento? Eu que já fiz um teste completo com o carregador original do Galaxy S10 Lite, o de 25 watts, e tem aqui no canal, eu vou deixar na descrição desse vídeo para você conferir, você que ainda não viu. E aqui na minha frente eu estou com três carregadores que têm tecnologia de 45 watts. Esse primeiro aqui é o do Motorola One Hyper, o do meio, maiorzinho, é o Bazels, que ele tem duas saídas, não apenas uma, mas tem duas, você pode carregar dois aparelhos ao mesmo tempo. Enquanto que aqui o original da Samsung, também de 45 watts, esse daqui, o Fernando Tenório de Marcel, eu queria mandar um abraço para ele, me emprestou para fazer o tira-tema aqui, eu que tenho esses dois, mas eu queria dar um tira-tema aqui com esse carregador oficial da Samsung, ver se tinha alguma diferença ou não. E os resultados eu vou falar agora nesse vídeo. Se você quer descobrir se vale a pena você ter um carregador de 45 watts no seu Galaxy S10 Lite, então vem comigo que eu vou te contar. Antes de já te falar os números aqui que eu consegui com o carregador de 45 watts, é importante já falar que o carregamento do Galaxy S10 Lite já é muito rápido desde a versão aí com 25 watts, o carregador que vem oficialmente na embalagem desse aparelho. E para você que está na dúvida, será que vale a pena, Thaleson, eu gastar R$250 nesse carregador aqui de 45 watts para carregar mais rápido o meu Galaxy S10 Lite? A resposta eu vou te falar aqui nos números e você vai comentar se vale a pena ou não você gastar tanto por esse carregador. Primeiro aqui, em 25 watts, o Galaxy S10 Lite levou 10 minutos para atingir 20% de bateria. Lembrando que eu fiz os testes de forma iguais, ou seja, o telefone se desligou sozinho sem carga e aí eu carreguei ele desligado. Ele então precisou de 10 minutinhos para 20%. Já usando o carregador de 45 watts, que ativa a carga super rápida 2.0, ele conseguiu 25% nos mesmos 10 minutos, ou seja, 5% a mais de bateria com o mesmo tempo. Porém... se a gente for ver aí em 20 minutos, a gente vai percebendo que essa diferença é ainda menor. Em 45 watts, em 20 minutinhos, o Galaxy S10 Lite tinha 45% de bateria. Já com o carregador original de 25 watts, ele tinha 41% de bateria, galera. E aí, vale a pena gastar R$250 ou 200 aí, dependendo das promoções, entre 200 a R$250 a mais por esse carregador aqui oficial da Samsung? Comenta aí que eu quero saber a sua opinião. Mas para aí um pouquinho que eu quero falar do nosso grupo de descontos no WhatsApp e Telegram. Sempre que tem grandes promoções, promoções em smartphones, promoções em produtos de tecnologia, eu mesmo vou enviar para você o convite para você fazer parte do nosso grupo. Tá na descrição desse vídeo. Se você só usa o WhatsApp, entra lá no WhatsApp. Se você usa Telegram, entra lá no Telegram e vem fazer parte e aproveitar as melhores promoções. Já com 30 minutos no carregador oficial de 25 watts que vem na embalagem, ele estava com 60% de bateria. Enquanto que com o carregador de 45 watts, o Galaxy S10 Lite está com 63% de bateria. Então, cada vez mais a diferença vai diminuindo. Aqui já é pouca, fica ainda menor gradativamente. E eu parei os testes por aí porque já... Por
porque já ficou claro que, no caso do Galaxy S10 Lite, você que tem um e está pensando em comprar um carregador de 45 watts, esquece essa ideia. Não vale a pena, não justifica você desembolsar 200, 250 reais a mais por um carregador de 45 watts. É claro que se o seu carregador de 25 watts danificou, quebrou e aí você precisa de um carregador super rápido, eu particularmente, pelo custo-benefício, investiria nesse aqui Bazelz. Por exemplo, um carregador desse de 45 watts que é totalmente compatível com o Galaxy S10 Lite, ativa a carga rápida, a super rápida 2.0 nesse aparelho, ele vai sair aí com custo final na faixa de 100 a 130 reais, ou seja, praticamente a metade do valor do carregador da Samsung, e ainda tem uma vantagem, você pode carregar dois dispositivos ao mesmo tempo, e é justamente isso que traz muita praticidade. Por exemplo, quando eu viajo com a minha esposa, eu só levo esse carregador e os dois cabos, o cabo do iPhone dela e o cabo do meu smartphone, não precisa usar aí levar dois carregadores, dois cabos, o que acaba trazendo mais praticidade esse Bazelz, até também por carregar mais rápido o iPhone. Então, se você precisa comprar um carregador, quebrou, danificou o seu carregador de 25 watts que vem na embalagem do S10 Lite, esse daqui é um super custo-benefício, vale a pena você ter. Mas se o seu carregador está perfeito, está funcionando, não há nenhum motivo suficiente para você desembolsar 250 reais ou até mesmo gastar mais 130, 150 reais por um carregador de 45 watts. Fique aí tranquilo com o seu carregador, que a diferença é muito pequena e nada justifica você gastar mais por isso. Entretanto, é claro que eu estou falando apenas do Galaxy S10 Lite. Alguns aparelhos se beneficiam mais dessa carga rápida de 45 watts, como eu notei aqui no Galaxy Note 10 Plus. Por exemplo, em apenas 10 minutinhos, usando o carregador de 45 watts no Note 10 Plus, ele estava com 30% de bateria. Com 20 minutos, a gente já tinha 51% de bateria e com 35 minutos na tomada, a gente já tinha praticamente 80%. Eu consegui atingir o número de 79% de bateria. Aí já fica mais interessante você que tem um Note 10 Plus, que tem tecnologia de 45 watts, você que tem um Galaxy S20 Ultra. Eu também pude testar brevemente o S20 Ultra, e com um carregador de 45 watts em 20 minutos, eles estavam com 50% de bateria. Então, é realmente uma diferença muito significativa, enquanto que para o S10 Lite não foi suficiente para justificar você gastar mais para ter um carregador de 45 watts. E claro, eu quero que você comente aqui nesse vídeo, vale a pena você gastar para ter um carregador de 45 watts? Comente aí que eu quero saber. Na minha opinião, fica claro que não vale a pena você que tem um Galaxy S10 Lite investir e gastar aí 150, 200, 250 reais por um carregador de 45 watts. A não ser que o seu carregador original danificou, você perdeu ele, você precise comprar um carregador, eu particularmente iria no custo-benefício, iria nesse Bazelz aqui, que foi o que eu comprei, e vou deixar o link na descrição para quem tiver interesse, vale muito a pena, 130 reais, já vem inclusive com cabo USB tipo C. Então é isso, você que chegou até aqui e não se inscreveu, colabore com o nosso trabalho para que eu venha trazer mais informação para você aí do outro lado, informação sempre com imparcialidade, onde o foco principal é você que está aí do outro lado. Se inscreva, ativa as notificações, é muito importante você ativar as notificações e deixar aquele like. Grande abraço, sou Thaleson Teixeira, até o próximo vídeo, tchau, tchau.